Bem, vamos dar início ao nosso curso de extensão hoje. Eu sou a professora Heloísa Helena, coordenadora do curso. Professor Hélio Rodrigues da Rocha, o vice-coordenador. E nós vamos ter a participação de outros professores. Ah, então, temos um convidado da Universidade Federal de São Carlos, que é o professor Felipe Ferreira van der Velden. Professor Valdir Aparecido de Souza, do Departamento de História da UNIR. Professor Paulo Eduardo Benites de Moraes, do Departamento de Línguas Estrangeiras, e mais um convidado externo, que é o professor Deives Nascimento dos Santos, do IFRO. Bem, e dando apoio técnico e coordenando as salas, nós temos a Maíssa Pires Ramos Moreira, que foi me orientando. Ela vai nos dar o apoio do começo ao fim. Liguem a câmera de vocês para a gente ver o rostinho, senão eu me sinto só numa mesa espírita, né? Quem está aí? Eu estou só, não sei o que, né? Então, Ah, eu prefiro também ver o é, rostinho. aí ó, a menina, um está balançando na rede, outro está fazendo café, a Joelie já está linda e maravilhosa na cadeira dela, que nem a Mulher Maravilha, a outra está arrumando o cabelo, então a gente sente que tem pessoas ao nosso redor. Eu queria agradecer muitíssimo o convite da Heloísa, parceira já há algum tempo nessa reflexão aí sobre as mitologias, os textos, talvez seja melhor dizer, amazônicos, e especialmente no papel que o que nós chamamos de seres não humanos, ou seres outros que humanos, têm nesses textos, né? No inglês, eu coloquei a capa, só para lembrar de onde que vem esse texto, né? Está escrito em inglês, está na internet para você fazer comparação, para você ver onde houve deslize, onde não houve. Todo esse processo tradutório, ela é incessante, a tradução. O texto nunca está pronto e acabado. Eu posso reeditar, eu posso ir lá e dizer, não, isso aqui eu posso mudar. Mas a interpretação, digamos assim, o stream, né? A corrente e tal. Tá aí, eu acredito. E aí ficou literalmente a descoberta, né? Hoje a gente questiona esse título, descoberta, não é? Do grande, belo e rico Império da Guiana, né? Que muitos de nós conhecemos pessoalmente, outros só de mapa, enfim. Você supõe que há uma coisa chamada dever inumano, e isso esteja funcionando nos procedimentos em literaturas. Amazônicas, então, no sentido de motivada aí nesse contexto, né, nesse fluxo que é a Amazônia. Então, assim, primeiramente, essa ideia, né? O devir, então, como não é um termo nosso, nem meu, nem do próprio Pensadores Inicial, ele enquanto nome genérico, né? Um advento, aquilo que vem, né? A movimentação, às vezes entendida como futuro, devir, porvir, né? No futuro, mas a questão é pensar em que tempo, né? Então pode ser uma ulterioridade, pode ser, né? O devir é um evento. E aí eu começo a estudar, então, isso já vem de 3 anos praticamente para cá, lendo muita coisa e me dedicando mesmo ao que a gente pode chamar aqui de uma teoria da imagem, né? Que é alguma coisa que surge, assim, dentro do que alguns teóricos vão chamar de uma virada icônica, né? Isso vai se dar ali mais ou menos décadas de 1960, 1970, né? Principalmente com o avanço de alguma coisa que vem da história da arte, principalmente como isso vai desaguando assim no campo dos estudos literários no geral. E a gente começa a perceber que a perspectiva que a gente vai ver da imagem, ela vai sofrendo alterações e ampliações, né? E vai expandindo, né? E a partir daí que eu pego o gancho, né? E aí, desses 3 anos estudando essa virada icônica, essa teoria da imagem, tudo isso foi culminar num projeto que
agora foi apresentado aqui na Unir, inclusive. Então, vocês vão ver que o que eu vou apresentar é muito novo ainda. Agora que eu consegui formalizar um pouco dessas ideias num projeto, até para me forçar a ter uma espécie de sistematização de tudo para entender melhor o que eu tô estudando, né? E aí entram várias obras, né? Claro que a poesia é o carro-chefe, mas aí eu acabo estudando também alguma coisa da literatura indígena, né? E principalmente eu estou trabalhando com a obra do Davi Copenava, que é A Queda do Céu, que é a obra que eu quero comentar mais com vocês, ou pelo menos no meu percurso chegar até ela, né? Porque ali no Davi, né, a gente vai ter uma concepção de imagem que é, para mim, das mais desafiadoras e das mais... daquelas que mais desafiam a nossa concepção tradicional e ocidental de imagem, né? Então, é um pouco enfrentar esse desafio, né? E aí eu preparei, sim, um percurso, né, para tentar mostrar para vocês como é que isso tá se desenrolando e se desenvolvendo, né? E aí, para a gente pensar essa coisa do Wortbild alemão, eu trouxe a palavra que significaria na nossa língua poesia, né, em guarani, né, que é essa última palavra que está aí no slide, né, enhê poti, né? Esse enhê do guarani, né, vai significar língua, linguagem, fala, poesia, né, escrita, tudo ao mesmo tempo, né? E poti é flor, florilégio, florescer, florir, né? Então, poesia na linguagem guarani, na língua guarani, né, é a língua que floresce, é a língua que floreia, é a língua que tem essa relação, né, do florilégio, né, para a gente pegar um termo. Né? Então, assim, eu parto de duas leituras fundamentais para mim analisar essas imagens, né? Uma é da Amarides Tupiaçu, que ela escreve esse texto, que é basicamente um manifesto da literatura amazônica, se a gente pudesse entender assim, né, um dos, né? E ela vai mostrar como que essa literatura cheia de imagens, digamos, maravilhosas, fantásticas, como que isso esconde uma realidade amazônica extremamente penosa, né? Ou seja, extremamente dura, né? E uma realidade extremamente violenta para com os povos amazônicos, né? E outra leitura que eu me baseio é a cultura amazônica do professor Paes Loureiro, né? Paes Loureiro vai demonstrar, né? Então, assim, isso foi fundamental para a minha tese, né? Paes Loureiro vai demonstrar que a mitologia amazônica é uma mitologia de relevância civilizacional tão importante quanto qualquer mitologia egípcia, suméria, judaico-cristã, greca, romana, indiana, chinesa, ou seja, qualquer mitologia está no mesmo nível, né? Então, assim, ele tem um exemplo muito interessante, né? E eu não consigo mais retomar, mas eu vou falar muito rápido para vocês, né? É uma história de dois irmãos, né, Nambiquara, que perambulavam pelo mundo. Não é assim, estamos no mesmo mundo e cada um está vendo o ponto no horizonte de um jeito. Um acha que é um animal passando, o outro acha que é uma árvore caindo. Nada disso, são outros mundos, porque todas as bases são outras.
Então, pensar como é que esses outros mundos estão fornecendo, sem a gente saber como aprender, como eles estão fornecendo possibilidades epistemológicas novas. A filosofia está tentando estudar isso também, né? Então, assim, como pensar uma filosofia, um pensamento ameríndio que seja, que a gente consiga, nós, a sociedade branca, aprender com isso, tá? Quer dizer, não é pensar que o indígena, quando ele é convidado para uma roda de conversa e tal, ele está ali dando um monte de opinião e não sei o quê, ele está ali porque ele é pop, nada disso. Está sendo produzido um pensamento. Esse de narrativas indígenas, da narrativa de Sana, da cosmogonia de Sana, é um livro que chama Antes o Mundo Não Existia, acho que tem muita gente que já conhece. Ele é o primeiro livro de uma coleção, chamada de Coleção dos Narradores do Alto Rio Negro. Tá, então, ele é o que inaugura essa coleção, a gente vai falar sobre isso também. Quando começa a coleção não chama Narrativas do Rio Negro, chama Narradores do Rio Negro. Tá? E isso é significativo se a gente pensar que o que está em jogo aqui é uma narração viva que está sendo colocada na escrita. Tá? Narração viva não existe sem narrador. Por isso é coleção, os narradores do Rio Negro, um dos sentidos possíveis. Em seguida, a gente vai, então, começar a pensar em quais são as possibilidades de relação entre o texto de Sana e o texto do Jorge Tufi, que é o Boleca, né? Que é a poesia, tá? Para isso, então, a gente daí vai ter que pensar em alguns procedimentos literários também, porque nós estaremos frente a um texto literário, que é o texto poético, né? A gente, pelo Antes o Mundo Não Existia, a gente sabe, a gente não precisa nem saber claramente, conceitualmente e tal, mas pela experiência de leitura, a gente sabe que a gente está frente a uma textualidade que não é comum para nós, como leitores, né? Não é comum em nossa formação. É uma textualidade que faz muitas perguntas para nós, e para quem é que estuda crítica literária e teoria literária, faz muitas perguntas nesse sentido também, do leitor que é formado em crítica e teoria literária, né? Porque a gente tem um texto que esteticamente é desafiante também, além das várias vozes sobrepostas que existem nele, além dessas múltiplas dimensões também, né, que tem informação histórica, social, política, o texto etnográfico que está pulverizado, né, ao longo do texto todo, enfim. E aí, então, como é que a gente vai pensar esse Boleca, A Onça Invisível do Universo, do Jorge Tufik? Pensar que, como que esse texto do Tufik, essa poesia, como é que ela traz o mito para cá, para essa hora aqui, que está na nossa mão? A gente está falando de um mito vivo, em que há narradores vivos, fazem a cura através dessa narrativa. A literatura, ela é absorvente, ela é tentacular. O Borges já sabia disso. Ele dizia que a literatura já tinha engolido o mundo há muito tempo, né? E quando a gente lê a obra dele, a gente tem a impressão que nunca mais vai viver fora da obra, né? Então, ela tem isso, mas isso, para isso, ou para esse processo todo, cabe uma crítica ou não? Então, eu quero que a gente comece, então, por esse trecho em que... Ah, então, desculpa, eu ia falando a respeito da pronúncia, né? Eu esqueci de colocar a chave da pronúncia, mas o que o Carlos Frederico coloca aí com um tracinho, um sublinhado embaixo da letra, é a sílaba tônica, certo? Então, nós temos orar, né? E não ora, orar. E botan. Nesse caso aí, esse Y é um som... um som comum nas línguas tupi, que é um U, é uma espécie de I
uma letra entre o I e o U. E esse J, o Carlos provavelmente não tinha o caractere para representar. A grafia atual dos Caritiana tem um til sobre o J que marca a nasalização. Então, a gente tem Botanha, como eles às vezes falam, né? Acho que é basicamente isso. E eu queria, então, que vocês se lembrassem desse trecho da narrativa que fala, que vai contando como é que Orá produz dá origem, né, aos macacos, aos pica-paus e aos veados. Vocês leram aí na narrativa, que ele mostra como é que, no caso dos macacos, é a força, aliás, nos três casos, é a força da fala, da voz, da palavra de Orá, né, que transforma essa gente em macacos, em pica-paus, em veados, e no caso do pica-pau e do veado, é também a mediação de um artefato, mas eu vou voltar nisso mais para frente. O que eu quero que vocês fixem aqui nessa parte é essa ideia de que lá no tempo antigamente, certo? Lá no começo dos tempos, os animais eram gente. O Debris, foi ele quem começou a fazer, a pintar telas a partir de relatos dos viajantes, do Marcos Polo, do Walter Raleigh, por exemplo. Ele lia os relatos e pintava as telas. A gente sabe que esse livro, inclusive essa foto que o professor Hélio coloca na capa, é uma foto que aparece em vários manuais de literatura inglesa. Pode pegar um manual de literatura de língua inglesa para ver se não fala de Walter Raleigh. Até o Walter, para quem conhece o nosso colega Walter, que já foi embora para Paraíba, a gente às vezes brincava com ele e falava Walter Raleigh para brincar. Então, ele era conhecido como um poeta e você trazia só poemas, aqueles poemas meio carpe diem, porque ele escreveu no tempo daquele tempo que se escreveu aquele To His Coy Mistress. Nesse rio vive um povo de características estranhas, pois suas cabeças não aparecem sobre os ombros. Embora possa ser uma mera fábula, da minha parte julgo ser verdade, porque todos os filhos das províncias de Arumaia e os Ikanuri confirma a mesma história. A esses homens chamam Eiwai Panoma, e dizem que tem os olhos nos ombros, a boca no meio do peito e uma cabeleira longa que nasce atrás dos ombros. Bem chato para traduzir, difícil aí. Mas foi assim que ficou, né? Eu espero que alguém olhe no inglês e veja e tal, mas é essa a ideia de que não tem cabeça, por isso tem uma tela mostrando eles aí. Mostra aí, por favor. São bem bonitinhos eles, né? A próxima tela, eu acho que é que tem os Eiwai Panomas. Aí, ó. Uma última pergunta, só acho que a resposta vai ser rápida. A auxiliadora, ela perguntou, você estava falando sobre esses entrelugares, ela perguntou assim, se estar no entrelugar é estar no interstício? Última pergunta aí. O áudio está desligado, Hélio. Viu, auxiliadora? Lembra do texto do Foucault que ele quer... E o que é o real? Será que eu também não vivo uma ficção? Não é? Ah, eu estou brincando, mas ao mesmo tempo dizendo assim, né, nesse entrelugar, não sei se você conhece o livro do Zygmunt Bauman, acho que é dele, O Lugar do Escritor, O Lugar do Latino-Americano no Século XX, um negócio assim, que eu li em 2009, nós compramos pela Unicamp, na época, né, que ele questiona também onde está. Não é? Eu acho que isso aí tem muita ligação com a questão da zona de contato, que a Mary Pratt cunhou a partir da linguística, né, da questão de contato, e ela pegou o termo zona, né, contact zone, zona de contato, mas eu tenho que estar com contato com esse viajante, eu aprendo a geografia, não é? Mas eu também questiono ele em algumas posições. E aí eu questiono também o meu conhecimento acadêmico, aí é nisso que eu fico no entrelugar,
mas não nesse entre-lugar como um espaço vazio, como fictício, digamos assim, como irreal, se é isso que você pensa em relação à ficção. Porque, às vezes, para mim, a minha ficção é muito mais válida para eu continuar vivo e feliz e alegre. Por que que a gente começa a olhar para esse inumano, né? Para essa coisa não humana. A gente já olhou para o outro humano, nativo, né? O que estava, o que veio, o que se mesclou. E aí esse inumano também, né? Se apresenta como um ser, com suas potências próprias, né? Com suas dimensões, com sua largura, com toda a sua força que se apresenta, né? Então, porque nas músicas, né, regionais, os cantos de pássaros ficam cortando as músicas de vez em quando, né, sendo recriadas pelos instrumentos, né, sendo recriadas como a música do bardo, né, na rasga mortalha, né, ali, ou seja, há uma coisa que nós trazemos de lá para cá, desse outro, que não é pura identificação nossa, não é só o nosso espelho, né? Nós acabamos nos fascinando por essa força diferencial que isso apresenta. E essa força diferencial, às vezes prazerosa, mas nem sempre, né? Então, todo jogo de emoções estão aí, entre o terror e o fascínio, né? Então, nós temos questionado esse vício do pensamento aí, antropocêntrico, né? Aí, como o homem como uma espécie superior, né? Quando você fala que nós não destruímos a natureza, um exemplo que você deu, não destruímos a natureza porque estamos pensando em nós novamente, porque dependemos da natureza para sobreviver, me parece também uma referência direta, um tom direto que você pega do Nietzsche, né? O Nietzsche fala que nós fazemos o bem para nos sentir bem, né? Não é para fazer bem para o outro, né? Quando ele faz todas aquelas torções da ética cristã, né? Dos preceitos cristãos e tal. Acho que isso é bacana. E, por último, coisa, mas não vou colocar. Vou colocar só por último a questão acadêmica, que eu não aguento, porque eu sou muito professoral ainda, né? Que é a seguinte, eu acho que a gente pode encontrar um meio termo. Eu tenho lutado por isso um pouco na academia, enquanto a gente não se liberta totalmente, porque isso tem que ser conquistado, tem que ser construído, entre uma crítica da escrita, uma crítica, uma escritura crítica entre um escrever crítico que é ele mesmo poético e nos traz problemas com relação à tradição do fazer crítico, que sempre exigiu um distanciamento, entre isso e uma liberdade idealizadamente plena, no doutorado, pelo menos, acho que é possível um ensaio. Eu acho que o ensaio consegue ficar entre uma coisa e outra, me parece. E aí, para quem se interessa nisso, o Notas de Literatura do Adorno tem lá um ensaio que chama o ensaio como forma, que talvez possa ajudar. Porque você evidenciou, Davis, o fato da academia construir um texto se baseando sempre no que os outros falaram, né? E trazendo sempre isso como um argumento de autoridade, né? Mas não é só um argumento de autoridade também, eu acho que também é um argumento de honestidade intelectual, assim, uma prática, porque ninguém está inventando a roda, outros caras já pensaram essas coisas, ou semelhante. Eu não posso achar que eu estou pensando pela primeira vez, né, meu? Tem que mostrar e dar o crédito a outros também. Então, assim, não é... Eu sei que muito se usa mesmo como argumento de autoridade, mas acho que a gente devia pensar nessa outra faceta, sabe?
de realmente que a gente está tentando um diálogo com outros que já pensaram isso e que vem atrás de nós já, entende? Já vem antes de nós, né? Assim, é um reconhecimento também, me parece, né? Desde que não seja, desde que não se faça uma coisa de submissão, de pura reverência, porque daí vira o argumento de autoridade de novo, né? É, sobre o ensaio, né? Primeiramente que na... É, assim, quem é que vê aí? Chamada para publicação, ensaio. Então, assim, você vê que o lado da fomentação disso não existe, né? Então, nós estamos num momento em que o tempo cada vez mais atravessado de outros tempinhos, né? É, mas tem universidades que já estão aceitando isso, o ensaio. Então, o aluno de pós-graduação está se virando para arrumar aquelas horas lá, né? Tem que ter a quantidade de artigo em algum lugar. E aí, ele vai fazer conforme os editais, né? Então, não tem jeito, né? Então, assim, até que ele arruma um espaço para ensaiar, assim, então, eu digo assim, há um contrassenso na academia com o modo industrial que ela acabou tomando com o tempo, né? Assim, é um modo industrial mesmo, uma produção rápida, quer dizer, você olha os programas de mestrado e doutorado que eram entre 10 e 8 anos, de 80, de 90, aí foi caindo, tá, ficou o doutorado 4, o mestrado ficou 2, e com a produção em série, né? Tava assim, ou seja, um lance que para as áreas de estudos culturais isso pesa muito, né? Assim, para nós complica, porque tem coisa que você amadurece, né? Fora do horário mesmo, né? Tem coisa que você só vai amadurecer quando você está cansado de passar o dia lendo e-mail, quando aparece a ideia, você ainda vai ter que ficar até umas 3 da manhã para não perder aquela ideia, aquele foco, né? Assim vai, tudo bem. Mas mas como você também explicou aí, faz parte a exigência, claro, a gente sabe dessa questão de justificar o que fala, a gente também sabe o porquê, porque com certeza já houve muitas experiências de achismos, né, e aí essas exigências também foram aparecendo para que você possa, então ela está plenamente justificada. E eu concordo ali com essa parte, só a parte da industrialização pesada. Sim, mas você não acha que você pode escrever a sua tese por ensaios? A minha tem brechas para isso. Dentro não, é isso que eu estava dizendo. É. No mestrado, o trabalho é diferente da dissertação do mestrado. A tese talvez possa ser na forma ensaística. Para usar pelo menos a linguagem do ensaio, né? No meio aí, dá para fazer sim. Isso aí é... Eu acho que, de fato... As interpretações literárias, diretamente do literário, ela não tem como correr da aproximação do ensaio, da linguagem do ensaio, né? Porque a linguagem que analisa, quando se aproxima da linguagem literária, ela acaba tendo que corresponder ao seu tipo de ritmo, seu tipo de força, né? Seu tipo de a maleabilidade da sua significação, para você ficar toda hora... Segundo a crítica tradicional, não. Você estaria pensando na obra, né? Né? A linguagem se derrete um pouco ao redor dela. Ela tem que... Né? Não tem jeito. Contudo. Você fica... Parece que não corresponde. Você tem que criar algumas frases que pareçam, né? Você, sim, usando aqui até o meu projeto, você sofre um devir literário no texto que você analisa, né? E você... se mescla dele e aí acaba analisando na nuca dele, né? No ritmo dele, senão parece que não corresponde. Mas é por isso que eu uso como ponto de partida e tento focalizar bem no objeto e ver o que o objeto deixa a gente falar a partir dele, né? Para que eu não esteja tentando, eu não quero não subordinar os objetos a essas teorias de ajuda, né? Do contrário, elas são de ajuda para ver se a gente enxerga o objeto. Então, é o que eu estou tentando fazer aí, nessas situações, nessas aproximações.
a palavra que significaria na nossa língua poesia, né, em Guarani, né, que é essa última palavra que está aí no slide, né, Inhê-puti, né. É, esse Inhê do Guarani, né, vai significar língua, linguagem, fala, poesia, né, escrita, tudo ao mesmo tempo, né? E poti é flor, florilégio, florescer, florir, né? Então, poesia na linguagem guarani, na língua guarani, né, é a língua que floresce, é a língua que floreia, é a língua que tem essa relação, né, do florilégio, né, para a gente pegar um termo. Né? E essa mesma lógica vai aparecer lá no Davi Kopenawa, né, com o termo que ele usa, né, no Yanomami, que é o Utupê. Né? O conceito de Utupê e Yanomami, né, ele não é só essa perspectiva da imagem enquanto uma representação, como a gente está acostumado. Né? O Utupê tem essa força, tem essa torção, né, de que, ao mesmo tempo, é o simulacro, é a representação, mas é, ao mesmo tempo, a imagem mental e é, ao mesmo tempo, uma aparição, um fantasma. Né? Então, é um elemento que nos desafia a pensá-lo. Né? E aí, aqui, eu trouxe os trechos, né, da queda do céu do Davi Kopenawa, quando ele vai apresentar isso. Né? Ele vai dizer que todos os seres da floresta possuem a imagem Utupê. Né? São essas imagens que os xamãs chamam e fazem descer. São elas que, ao se tornarem chapiri, executam suas danças de apresentação para eles. São elas o verdadeiro centro, o verdadeiro interior dos animais que caçamos. São essas imagens os animais de caça de verdade, não aqueles que comemos. São como fotografias destes. Né? E aí eu vou lendo outros trechinhos para a gente acelerar um pouquinho aqui. Né? No entanto, quando se diz o nome de um chapiri, não é apenas um espírito que se nomeia, é uma multidão de imagens semelhantes, né? Isso tudo, gente, eu estou tirando do capítulo que se intitula, deixa eu só conferir aqui, Os Ancestrais Animais, que está no capítulo 4, né, da Queda do Céu. Né? Depois nós temos aqui as imagens de animais que os xamãs fazem dançar, não são dos animais que caçamos, são de seus pais que passaram a existir no primeiro tempo, são, como disse, as imagens dos ancestrais animais que chamamos Siarori. Há muito e muito tempo, quando a floresta ainda era jovem, nossos antepassados, que eram humanos como animais, se metamorfosearam em caça. Humanos queixadas viraram queixadas, humanos viado viraram viados, humanos cutia viraram cutias. Né? Foram suas peles que se tornaram as dos queixadas, viados e cutias que moram na floresta. Aqui tem um elemento importante, né? Porque para a cosmologia Yanomami, existe a Utupê e existe a Siki. Né? A Siki é a pele, né? É o invólucro. Então, quando a gente olha uma pessoa, o que nós estamos vendo, na realidade, é o seu siki, né? O teu invólucro, a tua pele, né? Essa carapaça que a gente está diante, né? Mas a gente não acessa, né, a utupê, né? Dessa carapaça que se apresenta, né? Então, quando ele está dizendo que foram as suas peles que se tornaram dos queixados, ele está dizendo que houve essa metamorfose, né? Enquanto que, num determinado tempo, né, num certo presente, né, aquela pessoa, aquele indivíduo, ele aparecia naquele formato, naquela carapaça, naquela pele, e depois ele se metamorfoseia em outra pele, né, ele só mudou o psiqui dele, ele só mudou esse invólucro. Né? Mas a utupê, né, que é essa coisa mais profunda, né, é que
a gente não consegue acessar facilmente e que muitas vezes só os xamãs, né, vão conseguir. Qualquer narrativa, qualquer mito que a gente for interpretar das culturas indígenas, né, elas têm, vocês têm que pensar, né, a gente tem que pensar que eles estavam criando o seu próprio mundo, né, então, assim, todas as culturas criam o seu próprio mundo, né, aí, ó, novamente, né, um avião caído, a natureza é mais forte, né, do que a civilização, ou seja, tanta tecnologia se a natureza que predomina, né? Vamos? Aí já é o devaneio, né? Ou seja, é um lugar que você pode também se reinventar, né? Se recriar enquanto ser, enquanto civilização e tudo mais. Só que com o apoio da tecnologia, né? Estamos vendo aí um barco, né? O lugar das cidades perdidas, né? Isso me chamou muita atenção quando eu estava refletindo, né? Sobre a invenção de Rondônia, né? Que eu chamo de Rondônia, uma memória em disputa, porque isso não foi Rondônia, né? Se vocês forem observar, se tiverem curiosidade, vão ao prédio, o antigo prédio do relógio, que hoje é a nossa sede administrativa da prefeitura, né? Aquele prédio estilizado como uma ferrovia, a locomotiva de uma ferrovia, vocês vão ver um portal com figuras emblemáticas do mundo andino, né? Dois sarcófagos, a pirâmide no centro, dois gatos, né, que significa o jaguar, né, são todos símbolos, a serpente, são todos símbolos sagrados, né, e a cidade também não é só cidade, é a cidade que vem junto com o agregado tecnológico, um conhecimento farmacológico, né, de navegação, de orientação, de ciclos, de ciclos climáticos, né, observatórios e tudo mais. Por favor. Quando a gente for falar sobre meio ambiente ou sobre uso dos recursos, né, ou formas de se relacionar entre as pessoas, uma criança, que tal inserir uma narrativa indígena? Já está tudo lá dentro. Já está tudo lá dentro. E, gente, olha, uma pessoa que desde antes do curso está comigo, que é a Maísa. A Maísa foi me orientando, ela é mestre já em letras, né, em literatura, estudou uma autora de Manaus. Eu quero também que ela participe do próximo curso como docente, né, assim, dando uma contribuição aqui em primeiro plano, porque ela já ajudou bastante mesmo em todas as aulas, mandando e-mails, dando todo esse suporte, né? Então, acho que é isso. Obrigada, Valdir, de novo. Agradecido pelo convite. Abraço, Oswaldo. Abraço, Liliane e tal. É muito bom fazer parte desse círculo de amizades. Muito bom. Me sinto muito agradecido. Valeu. Gente, então é isso. Bom dia para todo mundo. E, bom, vocês têm meu e-mail institucional, qualquer coisa, vocês... entrem em contato, tá? Vocês têm também, acho que vocês devem ter, o Mélio já tinha colocado o e-mail dele, que ele coordena junto comigo o curso, pode tirar dúvidas e tal, tá legal? Então tá. Então, obrigada a todos. Desejar saúde para todos, só. Saúde, mantenha o distanciamento social e se proteja. Olá, eu me chamo Luana Gabriela Paslowski, sou graduanda do curso de Letras Português na Universidade Federal de Rondônia. Eu inicio esse vídeo agradecendo a equipe organizadora do curso e os professores que ministraram as aulas. De maneira geral, eu tive uma boa experiência com o curso e as aulas foram muito produtivas, trouxeram temáticas pertinentes e atuais. Esse curso também oportunizou leituras, né, e abordagens que foram muito pouco vistas dentro do meu curso de graduação. Eu deixo uma sugestão para o próximo módulo, seria a criação de roteiros de perguntas que acompanhariam os textos,
com o intuito de encaminhar mais as discussões das aulas. A reflexão avança e, por isso, por um lado, traz consequências nefastas. Por outro, traz a esperança na renovação das ideias e na busca por formas mais justas de convivência nessa terra, de múltiplas experiências de vida e manifestações culturais. Então, que essa denúncia, né, traga uma esperança de um futuro melhor para essas pessoas que vivem nesse território amazônico. Bom, eu sou o José Neto, falo de Guajará-Mirim, Rondônia, na fronteira Brasil-Bolívia. Sou graduado em Letras e mestrando em Estudos Literários pela Fundação Universidade Federal de Rondônia, UNI. E antes de iniciar o meu comentário sobre o curso de extensão, gostaria de agradecer a todos os idealizadores envolvidos no curso, aos palestrantes e aos companheiros de pesquisa. Quero agradecer a professora Heloísa Helena, o professor Hélio, a todos os envolvidos que idealizaram esse curso. Acredito que tanto para mim quanto para os outros alunos foi muito importante, interessante. Sou Elismeide da Silva de Oliveira Pessoa, mestrando em Estudos Literários da Universidade Federal de Rondônia, e venho agora compartilhar com você as minhas impressões e percepções como aluna participante do curso de extensão denominado Narrativas Indígenas e Literatura de Expressão Amazônica, Saberes sobre a Natureza, Relações entre Humanos e Não Humanos, Primeira Aproximação. A minha sugestão é trabalhar no próximo curso, né, o próximo módulo, a literatura de trabalhar um pouquinho, se possível, a literatura boliviana contemporânea, porque é o meu objeto de estudo do mestrado, trabalho com a obra boliviana, e seria interessante para mim, né, e talvez para quem mais trabalhasse com essa perspectiva. O curso de extensão Narrativas Indígenas e Literatura de Expressão Amazônica proporcionou uma aprendizagem bastante diversificada. Na verdade, eu encontrei nesse curso muito além do que eu esperava, da minha expectativa. Se para mim eu encontraria ali só literatura de expressões amazônica, a apresentação de alguns autores que tratavam sobre o mito na região, no entanto, foi muito além disso. Foi apresentado a cosmogonia, os relatos, as traduções pelo professor Hélio, o inumano, né, pelo professor Davis, a sua pesquisa de doutorado, o Cecim, que eu achei maravilhoso, eu não conhecia a literatura do Cecim. Olá, me chamo Fernanda, sou mestranda em Estudos Literários pela Universidade Federal de Rondônia e participei do curso Narrativas Indígenas e Literatura de Expressão Amazônica, Saberes sobre a Natureza, Relações entre Humanos e Não Humanos. Como foi pedido pela senhora, como forma de avaliação do curso de extensão, escolhermos e abordarmos um dos temas tratados na aula, eu acabei por optar por falar um pouquinho sobre os conhecimentos adquiridos na terceira aula do curso, que foi ministrado pela senhora mesmo, e que nós falamos sobre a narrativa mítica e a sua possível relação ou não com a história. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer ao UNIR e ao grupo de pesquisa DEVI pela oferta do curso de narrativas indígenas. Acredito que seja interessante manter a dinâmica entre os professores convidados e os professores coordenadores do grupo, além de fomentar mais a participação dos integrantes do curso. Assim como é fundamental a apresentação individual dos discentes para um maior envolvimento entre o grupo. Como avaliação do discente, sugiro um paper, o relato de experiência, tratando de algum aspecto abordado no curso, bem como pensar em uma futura publicação dessas produções, como retorno positivo das ações realizadas pelo grupo de pesquisa e a universidade. Considerei importante a aula do professor Paulo Benites, dentre outras aulas, claro. Quando ele trouxe algumas concepções da imagem, como figura retórica, dentre elas a concepção da fantasmagoria. Professora Heloísa faz com que o curso tenha uma dinâmica, né, chamando os alunos para comentar, para dar sua opinião. E também achei bem legal que ela convidou outros professores, né, não ficou só centrado nela e no professor Hélio. Então, assim, eu gostei bastante. E um dos assuntos que me chamou a atenção foi um dos primeiros assuntos que foi discutido no curso, que foi sobre os desanas,
a parte lá do rapaz que teve, né, a ideia de transcrever todo o mito, toda a história, toda a cultura do povo dele, né? E aí ele mesmo estava observando que tinha gente que estava desenhando, que estava colhendo esses dados, escrevendo essas histórias, e estava escrevendo de forma errada, e estava misturando, né, uma história de um povo com a de outro povo. Então achei bem interessante ele ter essa ideia de pegar esses dados, né, com os avós, né, da criação do mundo e de outras coisas, né, relacionadas à cultura deles, às rezas, as plantas medicinais, todos esses dados, e transcrever do Desana para o português, né? E lá no livro mesmo ele fala que ele escreveu um caderno inteiro e deu ao padre. E aí eu fiquei pensando, que me chamou bastante atenção, porque eu achei bem legal a fidelidade desse padre, né? De aceitar esses escritos e ter uma maneira de transcrever, de traduzir e ser fiel, né, a esses escritos, né, que estavam nesse caderno, porque de repente na criação do mundo, na cultura deles, quem criou o mundo foi uma mulher, né, a avó do mundo. Então ela estava no seu banco lá de quartzo, no seu quartzo branco, e aí começou a criar o mundo, né, os filhos lá do trovão. Então assim, eu achei bem interessante, porque vai de encontro à nossa cultura, que é do cristianismo, do catolicismo, né? E que um padre recebendo esses escritos, né, com uma história de que uma mulher foi quem criou o mundo, vai de encontro a toda a nossa cultura, que pra gente, que quem criou o mundo foi Deus, né? Então, assim, eu achei bem interessante essa parte. Tem pessoas fantásticas na Amazônia. E não dá de considerar que são incivilizados, né? Que são seres humanos que têm sua cultura, seus valores, se reúnem para discutir, para conversar final de semana, trabalham, estudam, se divertem, vivem. É isso, a Amazônia é um local de pessoas importantes, comuns, né? Mas importantes para o seu grupo social. É isso. Onde um colega dizia que, relatava, que na aldeia já tinha, né, igrejas protestantes lá dentro. Então, assim, mesmo de forma contemporânea, continua sendo catequizado, sendo usurpada essa cultura indígena, sendo apequenado mesmo essa cultura indígena.